Your Excellency, Mr. Pedro Luis da Fonseca, Minister of Economy and Planning of Angola, thank you so much for joining on Africa and welcome to Egypt. Muito obrigado. Angola is located in the western region of southern Africa. And if you mention Angola to Egyptians, I bet many of them would say football, rather than crude oil, diamonds, iron, or even fish. Your Excellency, what would you tell us about your beautiful country, Angola? Angola é uma nação, um país relativamente jovem, com 42 anos de existência. Como país jovem que é, enfrenta alguns desafios relacionados com o seu crescimento económico, redução da pobreza, redistribuição do rendimento, a qualidade das suas infraestruturas e ambiente de negócio. Este quadro descrito resulta efetivamente do facto dos 42 anos de existência ter sido num ambiente de guerra. E é precisamente isto que condiciona e remete para os desafios que Angola está a enfrentar neste momento. What would you tell us about day one of the Africa Forum 2017, which is entitled Young Entrepreneurs Day? And organized by Egypt in cooperation with COMESA, which is the common market for Eastern and Southern Africa. Why did you decide to attend? Quanto para, do nosso ponto de vista, este é um evento com uma significância bastante grande, na medida em que trata-se, se a memória não me traiçou, da segunda ou terceira economia do continente africano. E por esse facto tem muito a transmitir como experiência, não só para o continente africano, mas como para o mundo. Portanto, como sabemos, o peso relativo da população jovem em África é bastante grande, cerca de 60%. Em Angola, portanto, essa fasquia absorve cerca de 65% da população. E, portanto, não se pode resolver o problema do continente africano sem que seja focado na sua população jovem. E, por conseguinte, este fórum, que está focado para a juventude, tem certa pertinência e importância porque está focado no fator mais importante para o seu crescimento económico. How would you rate economic relations between Angola and Egypt? Portanto, o que nos dá a ver a informação disponível
é que Angola, tendo em conta a sua situação económica, tem, portanto, um grande interesse em estabelecer relações e aprofundar relações económicas com o Egito. Primeiro porque o Egito tem uma história bastante rica, e Angola pode, de certa forma, vir a beneficiar da experiência do Egito para promover o seu crescimento económico. Está em curso, discussões em torno de um acordo de cooperação técnica, económica, científica e cultural, e estamos acreditando que isto que nos dá aqui a ver vai animar no sentido de aprofundarmos a discussão em torno desse documento para que as relações de cooperação se aprofundem. Egypt is keen on boosting South-South cooperation, and Egypt wants to consolidate relations with Angola. What are the areas for future cooperation in investment specifically? Portanto, de forma geral, podemos dizer que existem condições bastante profícuas para o desenvolvimento da cooperação pública, para a cooperação privada, para o investimento privado nos dois países. Portanto, na manufatura, agricultura também, turismo. Nós podemos rivalizar algum espaço com o Egito, tendo em conta as potencialidades do ponto de vista turístico que dispomos. Também na área de serviços, tecnologias, informática, portanto, são áreas por excelência onde se pode cruzar interesses e, por conseguinte, aprofundar as relações de cooperação. Since you're the Minister of Planning, Luanda is the most populous Portuguese-speaking capital city in the world. It's witnessing unprecedented development, and I actually heard a briefing about Luanda, and when I heard it, I felt like there are many similarities between the situation in Luanda and the situation in Cairo, but Cairo is definitely much bigger in terms of population. Are there any opportunities for investment for Egyptian companies in Luanda? Portanto, Luanda, como disse bem, é a região de Angola que é mais densamente populacionada. E isto deve-se ao facto de que, como disse na minha primeira resposta, de que Angola viveu durante 27 anos de guerra civil. E Luanda se constituiu, portanto, a região mais segura e, por conseguinte, as pessoas se concentraram em Luanda. De toda maneira, Luanda está em franco desenvolvimento para fazer face às necessidades da população que aí se encontra e, por conseguinte, tem uma massa crítica bastante considerável e isto, por si só, é efetivamente um grande fator para que as relações e, por conseguinte, haja algum interesse das empresas do Egito em Angola. Aliás, há algumas, a empresa que me vem à memória nesse momento é a DAR, portanto, que está no domínio da consultoria, em termos de engenharia e construção civil. Africa is a continent of young people. 60% of the African population is under the age of 25. Like Egypt, Angola is working on harnessing the potential of its youth population to achieve economic prosperity. To what extent have you succeeded in achieving this? Portanto, para responder essa pergunta, eu vou socorrer-me da informação estatística que é publicada pelos órgãos das Nações Unidas. O indicador é efetivamente o Índice de Desenvolvimento Humano. Para dizer o seguinte, em 2012, o Índice de Desenvolvimento Humano de Angola era 0,48. Em 2015, isto houve uma melhoria para 0,53. Portanto, o que é que isso quer dizer? Como sabemos que uma das componentes deste índice é o nível de educação, pressupõe dizer que houve uma melhoria substancial,
A título de exemplo, para suportar o que venho dizendo, é que desde 2012 até 2015 houve um aumento de estudantes matriculados na ordem de quase 50%, o que por si só determina claramente a vontade política do governo agora no sentido de melhorar as condições de vida dessa população. E isto para quê? É para efetivamente melhorar a capacidade do recurso humano angolano e, particularmente, da população jovem, já que um grande percentual da população de Angola é população jovem, é para torná-la mais criativa, é para torná-la mais produtiva e, no fim do dia, teremos, portanto, um crescimento económico condizente com o nível de conhecimento desta população. To what extent is it true that Angola is Africa's top oil producer? Understand that Nigeria sometimes beats Angola. Bem, a resposta a esta questão não pode ser definitiva, na medida em que dependem de um conjunto de condições em presença. Obviamente que os números hoje dizem que Angola, portanto, está numa posição superior à da Nigéria, mas isso não quer dizer que venha a ser um dado para o futuro, porque a Nigéria tem estado a fazer esforço no sentido também de melhorar a sua performance neste domínio. Apart from crude oil, how is Angola an attractive investment destination? Portanto, Angola, do ponto de vista de seus recursos naturais, que são efetivamente uma fonte e origem do crescimento do país, dispõe de condições edafoclimáticas que permitem o desenvolvimento da agricultura. Uma vez desenvolvida a agricultura, nós pensamos que a indústria transformadora também tem condições de desenvolver-se, particularmente a indústria alimentar. E, consequentemente, portanto, temos a construção. Como Angola experimenta alguma dificuldade em matéria de provimento de serviços públicos, tais como estradas, luz, água, quero acreditar também que existe aí, portanto, algum potencial para que possa, de certa forma, atrair investimento privado externo e, em particular, do Egito. The oil industry is presently the backbone of the economy in Angola. To what extent is it significant for Angola to diversify its economy? Bem, a situação atual nos remete para essa necessidade de forma invariável. Embora tenha havido algum sinal de diversificação da economia, particularmente pelo facto que, quando a gente compara o peso relativo do setor petrolífero em 2012, que beirava dos 45%, hoje o setor petrolífero já só alcança 30%. De toda maneira, Angola necessita de diversificar a sua economia, na medida em que, em termos de proventos externos, o petróleo, bem como receitas para o Estado, o petróleo, portanto, tem uma posição cimeira. Nesse sentido, em Angola está a ser levado a cabo um conjunto de programas que venham a promover quer as exportações, bem como substituição de importações. E isto vai culminar com um processo de diversificação, diria, para tornar a economia angolana menos vulnerável. How is Angola working on creating a conducive environment to business and investment? What are the guarantees and incentives that you're offering foreign investors and businessmen? Como deve saber, Angola, a partir do último trimestre de 2014, teve um efeito negativo na decorrência da baixa dos preços do petróleo. Por conseguinte, tendo em conta o que está a ocorrer no mercado internacional do petróleo e no âmbito como propósito estratégico da diversificação, Angola entendeu que devesse estabelecer um novo ciclo económico
não dependente do petróleo. Isto pressupõe dizer o quê? Pressupõe dizer que o petróleo não mais se vai constituir na fonte de financiamento do desenvolvimento económico do país. Para tal, é necessário que desenvolva o resto da economia não petrolífera. Portanto, estamos a falar da agricultura, estamos a falar da indústria, estamos a falar da construção civil, estamos a falar do comércio, etc, etc. Para o efeito, é necessário financiamento externo pela via de investimento direto estrangeiro. Para o efeito, Angola está a levar a cabo um conjunto de medidas tendentes a melhorar o ambiente de negócio. O que é que estamos a fazer? Estamos a melhorar a lei de investimento privado, no sentido de ser um instrumento catalisador e mobilizador do investimento privado. Estamos a melhorar os incentivos, quer aduaneiro, quer fiscais, para permitir que os investidores externos aportem aquela geografia. Estamos, de certa forma, também a melhorar as condições de repatriamento de dividendos resultantes da produção e dos investimentos realizados em Angola, no sentido de melhorar o ambiente de negócio. Em suma, do ponto de vista legal, do ponto de vista financeiro, do ponto de vista de legislação, estamos efetivamente a melhorar o ambiente de negócio em Angola. The 2018 World Report on Doing Business indicates that Angola ranks 175th globally in the ease of doing business. Somalia is at the bottom of the list. It ranks 190th globally. Your take on this? Nós estamos plenamente conscientes de que o nível do nosso ranking não é o melhor. Mas devemos tomar em consideração quais são as razões para o qual. E estas razões foram focadas no a quando da resposta à primeira pergunta. Portanto, o que é que quer dizer a melhoria do doing business? Quer dizer, portanto, instituições fortes, quer dizer recursos humanos capacitados, quer dizer, portanto, infraestrutura, quer dizer estabilidade macroeconómica, quer dizer um sistema regulatório, portanto, condizente com os interesses do investidor. Portanto, é esta panóplia de questões que estão a ser tratadas e tratadas no sentido de melhorar o ambiente. Mr. Minister, Angola's economy had been devastated by decades of civil war, which negatively impacted sectors such as agriculture, iron mining, and diamonds. How much economic progress has Angola achieved since then, since the civil war that lasted between 1975 and 2002? Independentemente dos efeitos produzidos pela guerra, que perdurou até 2002, informação disponível nos relatórios do Fundo Monetário Internacional e do Banco Mundial predizem que a economia de Angola no período 2002-2008 cresceu cerca de 11%, tributado pelo setor petrolífero na ordem dos 15%. Portanto, é para dizer que o que mais necessitava Angola era paz. Depois de obtida a paz, Angola cresceu, portanto, a níveis, portanto, bastante consideráveis. Neste mesmo período, Angola, diria, portanto, de 2002 a 2016, este crescimento foi fruto de investimentos que foram realizados, investimentos de natureza pública, que prefez uma média anual de quase US$1 bilhão de investimento público, fazendo, portanto, o total de 120 mil milhões de dólares que o país, portanto, investiu em matéria de investimento público para fazer face às carências que existiam em termos de infraestruturas, infraestruturas, portanto, económicas, infraestruturas produtivas, infraestruturas sociais, para remeter o país para um ponto que pudesse, de certa forma, alavancar o crescimento que fiz referência. Depois disso, e fruto da guerra, fruto da crise que o mundo vivenciou, Angola continuou, portanto, a crescer, particularmente o setor não petrolífero,
Também deixa dizer que depois de 2014, Angola patenteou algum crescimento, particularmente no setor não petrolífero, mas nos últimos 2 anos houve, portanto, uma inversão da tendência do crescimento menos robusto do que vinha verificando no ano anterior. What are the lessons learned from the post-conflict reconstruction process in Angola? Bem, a primeira coisa a dizer é que qualquer que seja a situação, qualquer que seja a razão, devemos todos fazer para que a guerra nunca mais. Por conseguinte, esta é a lição que nós podemos tirar do pós-conflito. The landmark tripartite agreement that includes COMESA, SADC and EAC, the three regional economic communities, was launched in Sharm el-Sheikh, Egypt, here in June 2015, and it created the largest trading bloc in Africa with 26 countries, a combined GDP nearing $1.2 trillion and a market of close to 620 million consumers. How do you see the tripartite agreement? I understand that there are challenges and countries are discussing how to go about these challenges and implement the agreement. What does it mean for a country like Angola, which is a SADC member? Portanto, os acordos regionais de comércio enfrentam, portanto, a sua implementação num pequeno, grande constrangimento. Ocorre que as estruturas tributárias dos países assentam no regime de importação, porque do ponto de vista administrativo é muito mais fácil de ser arrecadado do que o outro tipo de imposto ou de receita para o Estado. Eu quero acreditar que o continente africano, ou melhor, os países do continente africano, estão a fazer progresso no sentido da alteração do seu esquema tributário, passando dos direitos aduaneiros para o imposto de valor acrescentado. Uma vez implementado o imposto de valor acrescentado, estou plenamente seguro que o receio de perder receitas por via da integração vai permanecer. Mas se nós olharmos o que é que os países africanos intercambiam entre si, também posso concluir que o problema relacionado com a perca de receitas é uma falácia, mas porque os números transmitem-nos que eles entre si não têm efetivamente um grande volume de comércio e, por conseguinte, não há receitas a perder. Your Excellency, generally speaking, investment among African countries is generally low. How would you explain this? What are the root causes? Bem, do meu ponto de vista, o problema reside no facto de que os países africanos têm um problema relacionado com o ambiente de negócio, têm um problema relacionado com a situação macroeconómica, têm um problema relacionado com a massa crítica de consumidores,
E tudo isto, quando observado país por país, não como a região no seu todo, tem alguma influência no volume de investimentos que aportam o continente africano. Se virmos, quando se trata de setores ou domínios de importância estratégica para os potenciais investidores, aí este problema relacionado com os fatores que fiz referência não se fazem sentir. Basta olhar para os países como Angola e Nigéria e vai ver o volume de investimento direto estrangeiro que aportam para o setor petrolífero. Terrorism is a global phenomenon that hits the economy of any country. How safe and secure is Angola, and how did it manage to deal with its security problems and focus on economic development? Angola, felizmente, na atualidade, não tem problema absolutamente nenhum relacionado com o terrorismo. Entretanto, Angola, como parte do mundo, tem estado a manifestar seus compromissos, tem estado do lado dos compromissos internacionais que estão contra o terrorismo e, por conseguinte, faz parte, por exemplo, da Conferência Internacional para os Grandes Lagos, onde tanto o terrorismo também faz morada, mas Angola em si, no seu interior, não tem manifestações terroristas. Mas manifesta o seu apoio para os países que combatem o terrorismo. Understand that there is no recent history of terrorism in Angola. Sim, portanto, não há factos que dizem o contrário. De toda maneira, como eu disse há bocado, Angola é solidária aos países que combatem o terrorismo, porque o terrorismo tem efeitos nocivos para a produção internacional, para relações de cooperação internacionalmente e, de uma forma ou de outra, direta ou indiretamente, Angola pode se sentir lesada. What do you think of travel advisories that cripple the economy of specific countries? How do you see counter-terrorism measures? Some counter-terrorism measures are effectively non-tariff barriers. What's your position on this? Portanto, Doesn't this affect investment? obviamente que como o terrorismo afeta a segurança dos países, afeta a estabilidade dos países, há a necessidade da tomada de um conjunto de medidas contra o terrorismo. Ele assume várias formas, várias maneiras de fazer face ao terrorismo. Obviamente que as medidas não tarifárias podem ser, portanto, elencadas como um tipo de medidas, mas as medidas não tarifárias não esgotam o leque de medidas que se possam tomar contra o terrorismo. O terrorismo afeta negativamente o crescimento económico dos países, o desenvolvimento dos países. Por conseguinte, os países têm necessariamente de tomar um conjunto de medidas contra o terrorismo para permitir que eles retomem, resgatem a estabilidade, a segurança necessária para promover o crescimento e o desenvolvimento económico. Por conseguinte, as medidas anti-terrorismo assumem um conjunto de formas distintas. Portanto, não se esgotam nem medidas não tarifárias. Obviamente que as medidas não tarifárias, no âmbito do comércio internacional, elas podem vigorar durante um período de tempo determinado, por força das normas internacionais que existem. Portanto, em conclusão, as medidas não tarifárias não são efetivamente a única natureza para fazer face ao terrorismo. Don't you think that colonial and post-colonial economic dynamics have homogenized African economies into producers of the similar goods, marginalized intra-African trade, and privileged external trade as the main driver of growth in Africa? Bem, eu posso responder só de duas formas. A primeira forma é dizer que, de acordo com a teoria da economia internacional, a razão do incremento das relações entre os países, entre os povos, não é a diferença que existe entre eles, mas sim a similaridade.
está provado que é assim que se faz em grandes regiões económicas, tanto e para a África pode não ser a mesma, não pode ser diferente. O que ocorre em África é efetivamente outra natureza de problemas, dentre os quais importa referir que são a natureza de infraestruturas regionais, interregionais ou intrarregionais, como sejam as redes de transportes, estradas, caminhos de ferro, portanto, é a inexistência, portanto, de ligações de transportes em África que perturba, portanto, o aprofundamento das relações comerciais e económicas entre estes países. Do you think that the benefits of intra-African integration are limited because African countries generally they produce more or less the same commodities? Por hoje, a divisa é a seguinte: fazer política é estender mercado. Por conseguinte, eu não entendo e nem defendo, e muito menos advogo, que assim os mesmos produtos podem ser a razão de não haver relações entre os países. Your Excellency, I have been traveling inside Africa for some time, and I realized that many Africans don't realize the importance, the significance of intra-African integration. They don't realize the significance of us being together. So they don't even feel the results of integration among African countries. I mean, we talk about SADC, COMESA, the Maghreb, etc. But, you know, on the ground, it doesn't look like Africans really feel the benefits. What do you think? A integração económica no continente africano não deixa de ser, de ser um potencial. Entretanto, ele se confronta com alguns problemas que estão intimamente ligados à sua ligação através dos meios de comunicação. Ou seja, não tem redes de transportes sólidos, eficazes, que permitam a integração. Portanto, acredito que uma vez investindo nas redes de transporte, nessa natureza de infraestrutura, o comércio entre estes países vai ocorrer. Olhemos só o que ocorre entre estes países, o comércio fronteiriço. O comércio fronteiriço existe. Existe o comércio fronteiriço porque as quantidades, o volume de mercadorias que são transacionadas nas fronteiras é pequeno. Não exige, efetivamente, grandes meios de transporte. Então, se isto é verdade, podemos concluir que o grande empecilho, o grande gargalo que existe é, efetivamente, a rede de transporte que existe em África. E a razão está intimamente ligada com o facto de que os sistemas coloniais que foram existindo nesses países não desenvolveram infraestrutura de transporte que fosse promover a ligação dos países. Your Excellency, what are your hopes and dreams for Africa? Eu tenho, de facto, um grande desejo e o meu sonho é que a África se integre, constituindo isto num continente próspero, porque a atividade comercial, a atividade produtiva está, portanto, em presença. Faltam, efetivamente, ter fatores determinantes, como recursos humanos capacitados, recursos físicos, e quando estamos a falar de recursos físicos, estamos a falar de infraestruturas, de capital social. Quando estamos a falar de capital social, estamos a falar das instituições em África, que têm que ser muito mais fortes. E depois temos, porque existem recursos naturais, portanto, existindo recursos naturais, existindo recursos humanos, que é de longe o fator mais importante, capital social com nível imposto ou que
As razões demandam, então o meu sonho vai se tornar realidade. What message would you convey to the Egyptian people? Portanto, a mensagem que eu tenho para o povo egípcio é de esperança, porque o futuro é efetivamente risonho. E quando, portanto, estou a falar no concerne à potencialidade que existe para firmar a cooperação entre Angola e o Egito, então a esperança efetivamente está em presença. Portanto, falta só darmos as mãos, juntar vontades para que a cooperação se estabeleça, se aprofunde e se enriqueça. Your Excellency, Mr. Pedro Luiz da Fonseca, Minister of Economy and Planning of Angola, thank you so much for joining on Africa. And once again, welcome to Egypt, sir. Muito obrigado. Espero poder ter dado um bom retrato do meu país e, efetivamente, tenha expresso a nossa vontade de firmar e aprofundar as relações de cooperação com o Egito. Thank you, sir. Muito obrigado.